Esse ano, o tema do Dia Internacional de Museus, ele cruza completamente com o nosso tema, com as nossas problemáticas, nossas preocupações. Então, por isso, a gente pensou, de fato, fazer essa semana, conforme eu vos disse. E essa organização da cátedra, essa organização, junta-se o grupo de estudo Sociomuseologia Paulo Freire, que tem sido coordenado pela Moana Souto, que está aqui, que é a nossa doutoranda, e que tem a participação de vários doutorandos e egressos do curso que estão aqui conosco nesse momento. Para além disso, nós temos o apoio do Departamento de Museologia da Universidade Lusófona e do nosso Centro de Investigação da Universidade, que é o SEIDE, e também do Educa Museus. Então, são esses os nossos parceiros desse evento. Bem, eu vou fazer uma microapresentação, porque nenhum dos nossos convidados precisam de apresentação, mas só mesmo para ser simpática com eles, eu farei, e vou fazer por ordem alfabética para não ter aqui nenhuma suscetibilidade. Então, a ideia da mesa de hoje foi convidar professores do campo da museologia, de diferentes instituições de formação e de ensino do campo da museologia, que pudesse hoje discutir conosco esse processo de democratização nos museus, a partir do tema do ICO e de uma série de questões aqui que foram postas para que esses nossos colegas pudessem pensar e partilhar conosco. Nós convidamos o professor Bruno Brulon, da UNIRIO, que é também presidente do ICOFON desde o ano passado, e que tem desenvolvido uma série de trabalhos, isso é muito importante, no âmbito do grupo de pesquisa que ele desenvolve no, na UniRio, junto aos alunos de mestrado, doutorado, não é, Bruno? E por isso, para nós é muito importante ouvir o Bruno aqui hoje, até por causa de toda essa sua dimensão mais internacional, e de poder nos trazer aqui algumas questões. Convidamos também o professor Clóvis Brito, da UNB, que tem sido o nosso parceiro aqui no último ano, sobretudo, discutindo conosco, partilhando um pouco das suas reflexões. O Clóvis, ele tem formação tanto no âmbito da sociologia quanto da museologia, e essas relações cada vez mais são importantes, né, de nós podermos cruzar os nossos olhares com profissionais que também têm uma formação e têm sensibilidade em outras áreas, né? Como o Bruno também tem na antropologia, na história. Então, todas esses múltiplos olhares para a museologia são fundamentais. Temos também a professora Cristina Bruno, minha eterna orientadora de doutorado, que está aqui conosco. A Cristina é da USP, foi já diretora do MAI-USP, diretora atualmente do curso de formação de museologia do MAI, USP, mestrado. E a Cristina tem tido um trabalho muito importante para todos nós de buscar compreender e refletir sobre a museologia de uma forma assim mais acadêmica, digamos assim, né? Teorizando várias questões. Tem um trabalho prático também importante, sério, nesse campo. A professora Graça Teixeira, da Universidade Federal da Bahia, também minha amiga querida, que tem, além de atuado na formação de museólogos, né, na UFBA, no curso de museologia, a Graça teve durante 7 anos na direção do MAFRO, e desde que começou, durante a sua gestão, o MAFRO enfatizou, né, a relação que já tinha e que continua a ter, mas enfatizou muitíssimo a relação com a comunidade afrodescendente de Salvador, e isso foi um trabalho de grande fôlego, muito importante para nós que temos sensibilidade de sair de uma museologia tão normativa e tão vincada num olhar eurocêntrico. E, por fim, e não menos importante, o professor Mário Moutinho, que é signatário da Declaração de Quebec, que tem atuado no campo da museologia e dos museus locais em Portugal desde o início dos anos 80, tem participado e tem de forma muito ativa do Movimento Internacional para a Nova Museologia, e foi o profissional que começou a desenhar e que trouxe para o ensino
universitário português, o ensino da museologia. Então, o Mário hoje ele é o coordenador do Departamento de Museologia. Esses são os nossos convidados de hoje, que eu agradeço que todos, o Mário, o Bruno, a Cris, a Graça e o Clóvis, façam a gentileza de manter os seus microfones abertos e que possam abrir e fechar o microfone quando tiver vontade. A ideia hoje mesmo é que vocês sim possam estabelecer aqui o diálogo e, portanto, podem se provocar, podem se contradizer, podem. A ideia é um pouco essa mesmo. A ideia é vos ouvir, aprender muito com vocês e discutir com vocês, dialogar com vocês sobre as questões aqui que nós vamos pôr. Tá bem assim para todos vocês? Bom, então, eu vou. Eu vou aqui começar com a primeira provocação que eu tinha mandado para vocês, um pouco para a gente poder vos ouvir e saber um pouco o que é que vocês pensam sobre essas questões. O ICOM nos apresentou esse ano um tema para o Dia Internacional dos Museus, que é Museus para Igualdade, Diversidade e Inclusão. Esse é um tema que me parece cada vez mais, quer dizer, é um tema, são vários temas aqui, né, aqui dentro, que cada vez mais, nos últimos tempos, tem ganhado um relevo importante para todos nós que atuamos no campo da museologia, para nós que somos formadores, somos professores do campo da museologia. No entanto, esse ano, exatamente no ano em que esse tema vem à tona, nós estamos com o mundo completamente às avessas, né? Desde dezembro do ano passado, o planeta começou com um problema de saúde que levou a uma pandemia, e agora estamos todos reaprendendo a lidar uns com os outros, reaprendendo novas etiquetas de respiração, novas etiquetas de contato social, novas etiquetas de afastamento e de aproximação, e tudo isso inevitavelmente impacta no mundo da cultura e impacta nos museus. Eu acho, parece-me que é impossível nós discutirmos esse tema sem nós pensarmos nas grandes transformações que o mundo vem passando e que está a atravessar neste momento e o impacto que isso tem nas instituições museológicas, evidentemente, mas também o impacto que tem em todos nós que pensam essas instituições e que querem a mudança dessa instituição. Então, com isso, eu gostaria um pouco de ouvi-los, né? Como vocês se posicionam face a esse grande desafio que é pensar em processos museológicos, eu não estou falando de museus, estou falando de processos museológicos, exatamente para a gente, né, ampliar um pouco mais as nossas discussões. Quais são os grandes desafios nós pensarmos esses processos museológicos no mundo pandêmico, no mundo em que as desigualdades se acentuaram ainda mais, quando nós vemos uma fila enorme numa cidade como Zurique, para a recolha de alimentos e cesta básica, isso prova que, de fato, as diferenças e as desigualdades econômicas, elas se agudizam um pouco em todo o mundo. Então, a primeira Bom, primeiro quero agradecer esse convite, essa oportunidade de estar aqui nesse momento tão especial, não é, para todos nós, e compartilhando com tantos amigos, alunos, ex-alunos, conhecidos, pessoas que eu admiro. Enfim, é um enorme prazer. Eu vou dar uma resposta bastante particular. Eu estou encarando esse momento, tanto do ponto de vista da pandemia, e no nosso caso no Brasil, do ponto de vista dos problemas políticos que nós estamos enfrentando, como um hiato. Um hiato na vida da sociedade, na vida da humanidade. E acho que é um hiato que veio, de alguma maneira, não é? Eu quero crer que surpreendeu a todos nós. Ainda está nos surpreendendo, mas eu acho que veio para nos ajudar a ter esse momento para fazermos uma inflexão, né, para mergulharmos internamente. Isso, usando uma certa metáfora, né, em relação aos museus, eu acho que isso também chegou, não é? Chega em nossos museus. Quer dizer, é um momento
que é um hiato que nos tem feito refletir sobre as nossas práticas, não é? Sobre os desafios, porque eu vejo que nesse tema que o Icon apresentou, nada impede os processos museológicos de trabalharem esses temas, não é? Nada impede. Nada impede os museus de terem, né, despertarem, contribuírem, não é, para uma consciência crítica. É que são amarras de diferentes naturezas, no caso dos processos museológicos, inclusive algumas amarras históricas, não é, que nós ainda temos que dar conta no contemporâneo, mas nada impede. Só que eu sinceramente acho que nós precisávamos desse momento, então eu estou considerando que é um hiato, no caso brasileiro, das duas questões, para a gente voltar a continuar trilhando as alamedas da utopia. Porque eu acho que trabalhar com museologia, né, tanto quanto campo de conhecimento, quanto campo de ação, e assim que eu vejo a museologia, eu acho que é um palmilhar, assim, rotas com destino à utopia, não é? Talvez nós não estivéssemos enxergando muito bem a utopia, ou ela estivesse um pouco embaraçada, e isso está nos ajudando. Então, em um primeiro momento, eu gostaria de compartilhar com vocês essa reflexão, não é? Desse ato para a gente conseguir enxergar melhor a utopia. Eu vou falar a partir da minha prática, das minhas experiências, né? Que museus vem trilhando nessa busca, né, da equidade, que experiências vêm sendo feitas? Então, uma das coisas que eu percebo em todo o universo museológico é que a gente percebe ações pontuais, mas eu acho que nós ainda, nessa nossa grande trajetória, eu acho que a gente ainda não conseguiu estruturar como uma diretriz principal, né, da diminuição das fronteiras. E como a primeira pergunta, né, que é essa questão da governança nesse quadro neoliberal, aí eu fiquei pensando assim que desde que o sistema ele começa, né, essa parte das ações humanitárias são acirradas. Principalmente, claro que a gente começa isso no final da década de 60, 70, com os movimentos estudantis, os movimentos sociais, que são super importantes para as mudanças, para a promoção de políticas públicas, né? Ou pelo menos para o incentivo. E aí, quando vem o 11 de setembro, aí a gente vê que isso agudiza porque essas ações humanitárias, esse olhar do Estado, e aí estão os museus, vão muito na direção da questão da segurança. Quer dizer, as ações humanitárias, elas se amarram, se aportam na questão da segurança. E essa segurança, quer dizer, a securitização das ações humanitárias, vão acabar por alargar as fronteiras. Então, quando vem essas perguntas, eu fiquei pensando, meu Deus, o que vamos fazer, o que estamos fazendo, né? Então, primeiro é isso que eu fiquei pensando. Quando, também dentro dessas questões e da própria provocação do Icon, né, neste momento, e das perguntas formuladas, né, pela cátedra, por você ou pelo grupo, eu fiquei pensando assim, pandemias, pelo menos no sentido, no, para os grupos, os povos indígenas sempre houveram, desde o primeiro contato, né? Para as populações, para o povo negro, desde sempre, desde da travessia. E agora a gente, uma coisa que eu estou pensando muito nessa quarentena é de que nunca esteve tão escancarada, eu estou dizendo em termos de principalmente Brasil, essas diferenças, a desigualdade. A gente está presente muito isso para essa sociedade, esse grupo da sociedade que não percebia ou fazia de conta ou meio que não queria enxergar as filas das agências da Caixa Econômica. Ontem eu vi um artigo, 3 milhões de brasileiros não têm um registro. Isso vem de três gerações, mínimo de três gerações, do avô, do pai, do filho. Então, essas pessoas não vão ter
acesso a essa ajuda. Então, como que nós vamos trabalhar agora que estamos mais, que percebemos mais cruamente que isso existe? Porque isso já existe desde sempre. Então, como trabalhar a questão da igualdade, né? Dos preconceitos, desses afastamentos, dessas diferenças tão acirradas nas nossas narrativas. E eu não estou falando dos museus que nasceram da vontade das comunidades, porque na sua gênese já está, é uma outra história, mas eu digo desses museus mais clássicos, digamos assim. Então, o que fazer realmente é um grande desafio, e aí depois eu retomo, é só para começar a história. Então, eu tenho essa grande inquietação de que a pandemia, as pandemias sempre existiram para estas populações, só que uma grande parte da sociedade, e eu estou falando em termos principalmente de Brasil, fica no seu conforto, na sua zona de conforto. Então, os museus têm trabalhado muito para atender, para difundir um conhecimento, entre aspas, mais qualificado para este público, e quando é para uma questão mais social, essa questão é discutida, mas ligada diretamente ou encaminhada para essas populações, para esses grupos. Parece que esse grupo da zona de conforto, a ele não chega essas questões porque ele está protegido. Então, não sei, tem uma coisa aí que não é uma conta que não fecha nas nossas ações. É uma inquietação minha, é um pensar meu, e um questionamento também como museóloga, como um agente, né, da ação também. É isso, neste momento. Primeiro, eu queria também agradecer a esse convite e a organização dessa roda de conversa, pela Judite, principalmente, representando a cátedra, e queria dizer de cara que eu estou gostando muito desse modelo de roda de conversa, né? Porque eu acho que as lives, elas acabam fazendo com que a gente tenha uma experiência um pouco solitária, em que a gente fala e não sabe exatamente quem está ouvindo, e aí entrar aqui hoje, já ver os rostos de muita gente conhecida, algumas que eu não conheço, estou conhecendo agora, e poder saber com quem que a gente está interagindo, faz toda a diferença. Então, eu parabenizo a Judite também por idealizar esse encontro de uma forma um pouco menos ortodoxa do que a gente tem visto em outros momentos. É para mim um grande prazer tá participando com pessoas, obviamente, que eu tanto admiro, que têm trajetórias tão importantes na museologia, tanto do Brasil quanto de Portugal. E, principalmente, um prazer a gente estar aqui discutindo um tema que foi pensado num outro contexto, né? Como a Judite já bem colocou, a proposta do tema da Semana de Museu, do Dia Internacional de Museus, e estamos pensando ele num contexto em que talvez ele seja ainda mais relevante do que ele era antes, visto que uma coisa que eu já vinha falando antes mesmo da pandemia, acho que o mundo dos museus e o mundo da museologia, recentemente, tem passado por uma crise de valores. Né? Eu acho que isso ficou muito claro, por exemplo, no ano passado, quando tivemos a discussão da definição de museus do ICOM, e as fricções que foram ficar, se tornaram visíveis nesse contexto, e de lá para cá, em muitos outros momentos também, temos percebido umas disputas de narrativas, reivindicação de valores que têm agendas políticas muito claras por detrás deles, e sobretudo, né, no caso do Brasil, que é o que eu acho que vou falar um pouco mais, né, as minhas considerações aqui são muito observando o caso do Brasil nesse momento, eu acho que nossa crise de valores e nossa crise dos museus e da museologia, ela já vem muito de antes da pandemia, né? E aí a gente poderia se referir a uma série de outros momentos e marcos de resistência que nós tivemos, desde as ameaças de extinção do Ministério da Cultura, desde 2016, depois em 2018, com o incêndio do Museu Nacional e as ameaças ao IBRAM, né, e que continuaram até então, e agora no contexto em que a gente se encontra, em que nós estamos vendo processos democráticos sendo ameaçados, as grandes instituições da área da cultura, não só dos
museus também sendo ameaçadas de um desmantelamento que faz parte de uma agenda política que está muito para além da pandemia, do Covid, e principalmente agora, né, olhando para as bases do nosso campo, né, para os fundamentos, eu diria, do campo museal, as grandes demissões de funcionários, e principalmente dos funcionários de base, os mais precarizados, os mais vulnerabilizados nos museus, e isso não acontece, obviamente, só no Brasil. A gente tem visto notícias de museus no mundo inteiro e sindicatos se manifestando contra isso, mas é uma crise econômica que já acontece praticamente simultaneamente à crise da saúde, e ao mesmo tempo a gente vê efeitos dessa crise que tem a ver com questões que já estavam mal resolvidas antes em relação aos valores dos museus. Então, dentro dessa discussão de valores, de democracia, e principalmente porque hoje a gente está num dia de resistência também, resistência pela vida, considerando, como Judite já evocou, né, que hoje, dia 17, é o Dia Mundial de Combate à LGBTfobia. Então, acho que é muito importante fazer uma relação que eu tenho feito diante desse cenário, porque acho que também não consigo pensar muito no pós-pandemia ainda, né? A gente está imerso na pandemia e num contexto pandêmico que é generalizado e com muitas crises que se aglomeram. Então, pensando nesse contexto, nas resistências que eu acho que nós temos que fazer nesse momento, eu tenho pensado muito na relação dos museus e da museologia com a própria vida, né? Eu acho que isso vai ao encontro um pouco à fala da Graça anteriormente, e mais também ao fato levantado pela professora Cristina Bruno, que eu concordo plenamente, que nós estamos num momento de hiato, né? E esse momento de hiato, ele nos permite pensar efetivamente sobre qual é o papel, qual é aquela função social de que nós falamos tanto sobre os museus e a museologia no contemporâneo, e que eu diria que mais do que uma função social, nesse momento é uma responsabilidade social e é uma responsabilidade com a vida. Em outros momentos de crise dos museus e da museologia, essa relação dos museus com a vida e com a morte, ela já vem sendo evocada, né? Eu me lembro de uma frase da década de 70, quando o Hugo de Varine vai falar que o museu pode matar ou fazer viver. E de uma certa maneira, quando a gente pensa no lugar dos museus hoje em dia, né, pegando a provocação que a Judite nos fez, que eu acho que é extremamente pertinente para esse momento, quando a gente pensa na relação dos museus com o Estado, né, principalmente com os Estados neoliberais e com sistemas capitalistas, e o lugar dos museus no mercado global da cultura, não tem como a gente deixar de ver que não tem como a gente deixar de se perguntar se os museus realmente estão contribuindo para a vida ou se eles estão operando na lógica de uma necropolítica, na lógica de uma política que, como descreveu Foucault, tem base numa ideia de fazer viver e deixar morrer, né, que é muito particular dos nossos estados neoliberais. Então, eu, quando eu vejo os museus, ao mesmo tempo falarem de democratização, falarem de inclusão e de acessibilidade, e demitirem os seus funcionários, demitirem setores inteiros, por exemplo, como aconteceu com os educativos de vários museus, né, e esse discurso ele fica contraditório nesse momento. Então, eu acho que a partir das perguntas, obviamente a gente vai fazer muitas perguntas nessa tarde, eu acho que mais do que achar as respostas, mas a partir das perguntas já colocadas pela Judite, uma coisa que para mim é fundamental é pensar, né, qual é o lugar desse papel social ou dessa responsabilidade social do museu, como é que ela se traduz no mercado global da cultura e nos estados neoliberais. Eu acho que esse é um ponto fundamental. E numa contrapartida dessa pergunta, ela também nos leva a uma pergunta correlada, que é qual é o papel e a responsabilidade dos estados para com os museus e a cultura, né? Porque eu acho que as duas coisas elas estão interligadas. Então, eu queria partir um pouco a minha reflexão, e acho que a nossa reflexão a partir das perguntas da Judite, elas me suscitaram essas duas perguntas de partida, e acho que outras podem ser colocadas. Boa tarde a todas e a todos. Também quero agradecer muito o convite, convite-provocação, oportunidade, né, já venho agradecendo também por outros momentos que a gente tem debatido ao longo desses meses, né, com a cátedra, com o grupo Sociomuseologia mais Paulo Freire, com a museologia da Lusófona, e agradecer muito, em nome da professora Judite Primo, essa oportunidade de parar para refletir sobre alguns temas que, de uma forma mais sistemática,
né? Acho que nesse momento a gente está mergulhado, talvez a gente está muito mais, uma questão mais ou de desânimo, ou de revolta, ou muito sentimental, né? Muito emocionado do que a gente está vivenciando, né? No meio do processo. E aí hoje, quando eu recebi as questões, provocações, eu quero agradecer muito, porque me potencializou pensar algumas coisas que eu acho que são questões muito relevantes. E também aproveitar para dizer que é um maior prazer, é um orgulho estar numa mesa com tantos colegas que eu admiro, a maioria foram meus professores, e de vários colegas que eu estou vendo aqui os rostos. E para a gente pensar também, eu tenho certeza que vai enriquecer muito o debate. O que eu fiz? Né? São várias questões que Judite enviou, muitas. Eu levantei tópicos com relação a todas essas questões. Né? No final, virou quase uma tese. Né? Eu não desenvolvi, eu coloquei só temas. Né? Então, para a gente começar, eu vou compartilhar alguns desses temas, depois eu volto. Mas só para vocês entenderem de onde eu parti. Né? Obviamente que a minha preocupação maior foi da questão da formação, né? Na formação em museologia e os museus. Mas eu pensei a partir de três grandes blocos que eu fiz essas questões todas que podem ser divididos. Primeiro, a questão do própria temática, né? Museus pela igualdade, diversidade e inclusão, temática do Dia Internacional de Museus. Um segundo bloco de pensar democracia e direitos humanos, atrelado a essas questões. E um último, que é inescapável, que é com relação à pandemia. Né? E aí, com relação à pandemia, né, os dois blocos são mais museais, / museológicos, e o último bloco, devido à minha outra formação, é mais sociológico. Mas eu acho que vale a pena a gente fazer esse diálogo do campo das ciências sociais, das humanidades, né, o que tem sido debatido em algumas outras áreas do conhecimento, como a sociologia, a ciência política, mais especificamente, né, e a antropologia, que já tem uma certa tradição em discutir humanidades, epidemias, traumas, violências, jogos de poder. Né. Então, é mais ou menos nessas questões, mas, assim, para começar, para trazer algumas dessas provocações, eu quero... Primeiro, né, destacar, e fico muito feliz, já foi destacado, mas eu quero reforçar a feliz coincidência do dia de hoje, sendo o dia também internacional de combate à LGBTfobia, né, que não é por acaso, acho que é muito pertinente, e também destacar também o meu total repúdio a todas as... A gente está falando de por uma democratização em museus, a gente está falando de uma provocação de democratização enquanto um processo em períodos antidemocráticos. Né? Então, meu total repúdio a todas as ações de desmonte da cultura, porque aí eu concordo com o que foi falado, né, desse ato, das questões de repensar, mas, assim, eu vejo de um ângulo como uma crise da cultura, uma forma muito mais ampliada, né, porque também não dá para... É muito difícil fazer essa leitura, obviamente com recorte no campo dos museus, da museologia, mas sem pensar também os ataques ao campo do patrimônio, os ataques ao campo científico, né? Se a gente pensa a museologia como um campo científico, uma disciplina, também não dá para pensar, principalmente no campo, no caso brasileiro, né? Muito particular. Uma semana que a gente tem, vem de um crescente do desmonte do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, das agências de fomento de pesquisa científica, em que nós temos, inclusive, uma eleição de áreas prioritárias, que é a museologia. Todas as humanidades são destituídas. Ou seja, nós não somos prioridade enquanto campo de ação, de transformação e reflexão. Né? Isso é muito triste, assim. Né? Nossas universidades, nós temos poucas semanas para submeter os programas de iniciação científica, especialmente com os recursos do CNPq, uma das principais agências de financiamento que a gente tem aqui no Brasil. E nós, na museologia, né, nós não podemos ter bolsistas de iniciação científica, bolsistas de pesquisa, na medida em que nós não dialogamos com as áreas das tecnologias, ou pelo menos dentro dessas áreas de aderência prioritária. Eu acho que essas temáticas da democratização, e aí eu acho muito interessante, muito pertinente o tema da mesa, né, porque ele já parte de algumas certezas, né, por uma democratização é uma questão, né, a gente já parte então que os museus não são democráticos. E aí, pegando um pouco do gancho da fala do Bruno anteriormente, acho que eu também tinha notado essa questão da necropolítica, mas o que eu quero falar é com relação às próprias tensões que já vem nos atravessando enquanto um campo
de saber e campo de poder, das próprias dificuldades que a área, que o campo, tem de delimitar, por exemplo, um dos conceitos básicos, assim, o que é museu, né? Acho que as dificuldades da própria definição que nós encontramos, enquanto a definição de museus, né, já trazia um panorama dessa mudança paradigmática. Então, eu creio que esse ato que a professora Cristina falou é um espaço de acirramento dessa mudança paradigmática que já vem em curso. Ela já vem em curso nas últimas décadas, mas que nós mesmos temos uma certa dificuldade de delimitar. A gente está num momento, né, pós-paradigmático, pré-paradigmático. Quando eu falo pós, eu estou reconhecendo, enquanto um dos marcos fundadores, a nova museologia. E essa emergência de uma série de museologias que nós temos dificuldade em dizer o que é, mas que nós sabemos que elas existem, né? Alguns vão chamar de emergentes, insubmissas, experimentais, decoloniais, indisciplinadas, com diversos nomes. A gente já, o campo já vinha intuindo que existiam tensões, provocações, sintomas, para a gente usar uma palavra do campo da biologia, né, que está na moda, que a gente não, muitos de nós duvidávamos. E eu acho que esse momento, acho que da pandemia, né, e a parte dessas crises, da primeira questão que a Judite nos apresenta, acho que é um momento oportuno da gente evidenciar de uma forma muito concreta o que é essa mudança paradigmática. E aí, só para encerrar esse primeiro momento de provocação, acho que fica muito evidente para todos nós, pelo menos para mim fica, que a gente tem que pensar em museologia de uma forma diversa, né? Para além de falar da diversidade temática, a gente tem que começar a falar também da diversidade epistêmica, né? E aí, cada vez mais eu tenho sentido segurança em afirmar e reafirmar museologias no plural. A gente fala muito em feminismos, negritudes, antropologias, e fala da museologia, sim, a museologia hegemônica. Mas se a museologia hegemônica é a normativa, que depende dos museus, enquanto o museu nessa perspectiva normativa clássica, então, nós hoje, com eles fechados, nós não fazemos museologia e não temos processos museológicos. Eu acho que é uma questão muito interessante para a gente pensar, ampliar o entendimento de museologia, inclusive. Então, eu quero terminar essa primeira fase de provocação, para passar para o meu orientador, né? Com a frase dele, uma frase muito profética. Eu acho que é uma frase muito profética, num texto que já tem algum tempo, mas como eu já disse que a gente já vem enfrentando essas mudanças paradigmáticas já há algum tempo, e a pandemia só acentuou na minha leitura, que é uma frase do professor Mário Moutinho, quando ele disse que é assim, como eram tranquilos os dias em que sabíamos exatamente o que era um museu e aquilo que não era. Os museus eram tranquilos. Bom, o que eu tinha tomado como nota, já arrisquei metade e já recompus a outra metade. Mas primeiro, naturalmente, queria dizer que é uma alegria estar aqui esta tarde a partilhar convosco este início de tarde, ou este pós-almoço, estar a partilhar convosco aqui estas algumas reflexões sobre, no fundo, sobre o que nós fazemos na vida e o que nós fazemos enquanto profissionais, enquanto cidadãos, enquanto pessoas que estão atentas, no fundo, ou pelo menos pensamos que estamos atentas ao mundo que nos rodeia, apesar de, naturalmente, esta atenção que nós temos ela ser diferente, consoante os sítios, consoante os lugares, consoante, enfim, mil coisas, portanto, não sendo um dado adquirido. Dito isto, que é uma alegria, e efetivamente é, podermos estar aqui e ver tantas instituições, tantas pessoas que representam, de alguma maneira, tantas universidades, tantas instituições, tantos museus, que no fundo, se estamos aqui, é porque partilhamos de certeza algumas questões essenciais. Isso nós partilhamos efetivamente, senão não estávamos aqui neste Zoom, não é? E isso é bom, porque nos permite também de falar e de uma pessoa se abrir mais nas dúvidas do que nas certezas. E o que eu tinha aqui
assinalado, o que sobrou do que eu assinalei, porque, na verdade, o essencial do que eu queria dizer foi dito, cada um à sua maneira, cada um ao seu jeito, como diz a declaração do Binómio do Rio de Janeiro, nos elogia ao seu jeito, ao jeito de cada um, é evidente, da responsabilidade de cada um. Eu só queria assinalar, é que eu acho que esta questão de pensar os museus neste tempo de crise só faz sentido se tivermos como ponto de partida que nós vivemos num mundo neoliberal, como já foi assinalado, que esse mundo neoliberal ele é planetário, ele é tão neoliberal no país mais pobre do planeta quanto no país mais rico. As regras e a racionalidade do sistema neoliberal não é qualquer coisa que tenha caído do céu, é o estado atual do sistema capitalista. Não parece que haja aí grande diferença. Se alguém quiser retirar da prateleira da biblioteca o livro de Lenin sobre o Estado Supremo, o imperialismo, o Estado Supremo do capitalismo, lá encontrarão, no fundo, os dados essenciais do que seria o neoliberalismo. Portanto, não é uma coisa para a qual a humanidade não estivesse preparada. No fundo, não estava preparada, mas já havia alguma consciência que, efetivamente, a racionalidade do sistema capitalista só pode levar à acumulação da riqueza, ao agravamento das desigualdades, do empobrecimento e, naturalmente, a todas as razões políticas, a todas as medidas de governança que tornam isso viável. Porque, no fundo, nós temos governos que servem esse sistema neoliberal e isso é absolutamente, é claramente planetário. Essa racionalidade do modelo económico em que vivemos, acho que é aquilo que nos pode guiar, enfim, faça isto, o que é que nós podemos fazer? No fundo, o que interessa, no fundo, é saber o que é que amanhã nós podemos fazer melhor do que fizemos hoje, não é? Eu gostaria de lembrar que a crise de 2008, que foi até 2012, em alguns países ainda mais, o que é que resultou desta crise? O que resultou foi, de facto, uma viragem cada vez maior das desigualdades, do empobrecimento. Nós temos o caso dos Estados Unidos, temos o caso do Brasil, das Filipinas, da Itália, da Polónia, de todos os países que estão mais ou menos na área da República Árabe Unida, todos esses países, o Irão, o Iraque, o Afeganistão. Se olharmos para o planeta, nós vemos que efetivamente há um retrocesso dos direitos humanos, há um retrocesso há um retrocesso de tudo aquilo que, no fundo, foi a lógica do próprio sistema durante um período do pós-guerra em que se construiu efetivamente a possibilidade de haver um planeta mais assertivo. Mas isso acabou, esse mundo acabou, essa racionalidade. Eu às vezes digo em termos de brincadeira, já temos saudades do modelo capitalista anterior, em que os problemas não eram tão flagrantes e o encaminhamento não era tão grande como agora é. Portanto, é neste contexto de empobrecimento que nós temos que pensar, não só os museus, mas temos que repensar a vida toda, não é? Não é digamos, há um sentido claro na crise, há um sentido claro nos tempos em que vivemos. É o sentido do empobrecimento. Não, antes falava-se muito, e falava muito também, a questão, nós estamos num mundo em mudança. Tudo bem,
havia mudanças para melhor, mudanças para pior, etc. Neste momento já acho que não faz grande sentido falar em mudança. Nós temos que falar em sentido de empobrecimento. Empobrecimento de valores, da vida, de tudo isso, como foi já aqui assinalado. Então, é isso, nós temos que pensar. Esses múltiplos empobrecimentos, eu acho que os museus lhes cabe cada vez mais um lugar de resistência. Eu diria que os museus que estão atentos ao mundo em que vivem serão museus de resistência. E essa ideia de resistência, ela não é que seja nova nos museus. Nós já estávamos habituados nos últimos 15, 20 anos, enfim, mas tudo isto é sempre válido. Podemos ir buscar exemplos até ao princípio do século XX, se quisermos, por todo lado há sempre pessoas que inovaram, que avançaram e que se afirmaram. Mas durante muito tempo, a resistência que havia nos museus era de uma parte dos seus trabalhadores, seus funcionários, seus curadores, quando eles queriam ir um pouco mais além do que as estruturas determinavam, porque todos os museus têm dono, no fundo queriam ir um pouco mais além do que lhes era permitido, eles entravam, diria, numa quase clandestinidade dentro do museu e iam fazendo com dificuldade, de forma meio escondida, meio clandestina, iam conseguindo introduzir uns elementos de responsabilidade e de crítica nas exposições que acompanhavam ou que faziam, iam moldando, iam fazendo a sua própria censura para não ir muito além, porque isso poderia significar quase o suicídio como trabalhador e quase o suicídio como no próprio mundo da museologia, nas próprias universidades, tudo isso. Portanto, nós já sabíamos que havia essa resistência dentro dos museus contra as direções dos museus, contra as entidades, as tutelas, tudo isso. É verdade que havia. Mas eu acho que agora esta ideia de resistência ultrapassa claramente a ação individual que as pessoas tinham dentro dos museus, ou de pequenos grupos dentro dos museus, e nós que trabalhamos e que estamos preocupados com estes museus com dimensões de responsabilidade social, eu penso que teremos que assumir que somos mais um fator de resistência do que qualquer outra coisa. De uma maneira muito pés no chão, muito terra a terra, eu penso que é essa resistência. E essa resistência tem que se colocar, eu diria, a prioridades. Cada país, cada lugar, cada grupo terá as suas prioridades. Mas, para mim, me parece que uma das prioridades principais é a crítica da ideologia dominante. Nós que estamos, enfim, como estamos aqui presentes, que conseguimos estar numa universidade, que conseguimos estar numa instituição, que não estamos naqueles 80% da população mundial que vive na pobreza, e esses são os valores, não são outros, é aí que temos que pensar. Nós temos aqui uma margem de intervenção possível. E essa margem de intervenção, me parece, que ela tem que ser encaminhada também consoante os lugares, consoante os grupos, consoante essas situações todas, para um lugar de resistência. E trabalhar, então, a questão da crítica dos mídias, da crítica daquilo que vai construindo a disponibilidade mental para aceitar o fascismo, no fundo. Esse processo, essa disponibilidade que nos perguntamos, mas afinal, onde é que todas essas pessoas estavam, que não os víamos durante tantos anos e que agora aparecem de repente nas sociedades, nos Estados Unidos, nas Filipinas, no Brasil, onde é que eles estavam? Eles estavam num processo de construção que lhes foi imposto, da ausência de pensamento crítico e que está a dar e que os resultados estão aí presentes. Isso significa também, do meu ponto de vista, haverá
Da mesma maneira que no pós-crise de 2008-2012 houve um retrocesso dos direitos laborais, dos direitos humanos, dos direitos, enfim, em tantas situações, haverá uma ofensiva, penso eu, relativamente aos museus, que hoje ainda são vistos como fatores positivos da sociedade. Hoje a ideia de museu é uma ideia assertiva, é uma ideia que as pessoas aceitam de boa mente. Eu penso que nós vamos passar por um período em que, não é que eu esteja a fazer futurologia, não é isso, nunca tive jeito, as minhas previsões políticas deram todas erradas, portanto não tenho qualquer pretensão em termos de futurologia, mas me parece que, que os museus, as instituições que trabalham com a museologia, as universidades que têm os seus cursos de museologia, vai ser uma área... porque mexemos com o pensamento, mexemos com o conhecimento, vai ser uma área que vai estar sujeita a todo tipo de embates. Aquilo que se vê no Brasil em relação ao IBRAM, em relação a tantas outras, ao IFAM agora, acho que faz parte desse processo de desmontagem da ideia positiva que o museu tem hoje em dia na sociedade. Quando se fala de museu, as pessoas aceitam isso como algo que vem de boa mente. Penso que no futuro haverá uma desmontagem desta ideia positiva de museu. Depois há um último, e vou acabar aqui, há uma última ideia que me parece que agora ressalta como uma ideia muito importante, muito significativa. Já que estamos no meio de uma pandemia, eu acho que esta dimensão planetária que está aí chapada, frente a frente, ela tem a ver com aquilo que eu lembro, por exemplo, que Pierre Meyrin lançou há 10, 15 anos atrás, a ideia de altermuseologia, que é olhar a museologia na sua dimensão do planeta. Olhar os problemas que os museus enfrentam, os problemas de desenvolvimento, os problemas de pobreza, tudo isso, mas olhá-los certamente com uma dimensão local, é aí o nosso campus de trabalho, mas olhá-los sempre numa perspectiva que afinal nós fazemos parte de um universo que tem os mesmos problemas. É evidente que em si a ideia não é nova. Quando nós falamos das redes, as redes dos museus de consciência, os museus da memória da resistência, esses museus, os museus dos direitos humanos, que são museus que no fundo não têm um lugar único onde estão, mas são já redes planetárias com preocupações, eu acho que essa questão que nos foi, diria, de alguma forma pioneira, o lançamento desses museus com essas problemáticas universais, essas experiências agora, elas deverão deixar de estar isoladas como museus que trabalham a dimensão planetária, para que essa dimensão planetária entre dentro dos nossos museus. Mesmo no nível local, há essa dimensão. Eu acho que a história da pandemia, sobre isso, não deixa qualquer dúvida. Efetivamente, ela é planetária e os problemas são locais, mas são planetários. E essa dimensão, acho que é importante, no futuro, pôr em evidência o olhar dos museus sobre o planeta e essa responsabilidade, e essa partilha, e essa construção de conhecimento que faz mexer os museus, porque no fundo nós andamos aqui e pensamos que todo o nosso trabalho, quer como professores, como atores, como museólogos, como curadores, como tudo isso, no fundo é trabalhar em instituições que ajudam ao conhecimento, e esse conhecimento, essa resistência crítica que está associada, no fundo é isso, há uma dimensão de resistência no futuro, haverá uma dimensão talvez de altermuseologia, dessa outra dimensão que faça parte do cotidiano dos nossos museus. Eu acho que já falei demais, peço desculpa, voltarei mais tarde se for caso disso. Muito obrigado.
Eu acho que a ideia aqui não é falar de mais ou de menos, tem que quebrar esse formalismo. Nós estamos numa roda de conversa, vocês tomam a palavra do outro e a gente vai avançando aqui. Eu acho que talvez, só para a gente retomar muitas das questões que foram postas aqui, mas já lançar mais uma questão, nós falamos, vocês falaram, né, de um universo internacional muito baseado em, então, da museologia, né, de disputas de narrativas, de museologias plurais, de museologia de resistência, de museologia clandestina, como dizia o Mário muitas vezes. E nesse momento que nós vivemos, de acordo com a Cristina, um hiato, e que a gente pode ser importante nós nos repensarmos e atuarmos nesse momento, né? Eu acho que pensar pós-pandemia, como diz o Mário, futurologia, e, portanto, a nossa ação precisa ser pensada agora, é um pouco para a gente discutir, se vocês aceitarem, qual é as possibilidades que vocês veem de atuarmos com processos museológicos efetivamente inclusivos, menos desiguais, no momento em que o planeta ele é tão desigual e ele é tão pouco inclusivo, né? Esse me parece ser um grande desafio. O que nós podemos fazer como formadores, como pessoas que estão atuando, né, para a construção talvez de novos perfis profissionais nesse momento? Né? Que alternativas nós podemos ter? Que caminhos nós podemos seguir? E aí eu peço que vocês tomem a palavra. Eu não vou estar passando a palavra para vocês. Claro, Cristina. Posso falar um pouquinho? Não, queria... Nossa, foram tantas questões interessantes. Só queria pontuar, agora pegando a sua última, o seu último desafio, fora os 45 que você já nos mandou. Não, uma brincadeirinha, imagina. Acho que o papel dos museus, pelo menos para mim, na minha experiência profissional, desde o meu primeiro dia de trabalho, no lugar onde eu trabalho, sempre foi de resistência, não é? Tanto resistência enquanto campo de conhecimento, resistência de um museu dentro da universidade, enfim, essa é a minha realidade, eu trabalho no museu universitário há 41 anos, de resistência no Brasil, enfim. Então, eu acho que eu acabei construindo alguns parâmetros de sobrevivência nessa resistência, né? Uma das questões importantes para nós, de museus e museologia, um dos aspectos é que nós trabalhamos com a memória, não é? Então, já lembrando aquela frase que está lá no Memorial da Resistência, né? Lembrar é resistir. Então, eu acho que esse é um mote assim, interessante para a museologia. Só que, para além disso, não é? Eu acho que a gente, compreendendo que é uma resistência em função dos sistemas políticos, econômicos, mundiais, locais, enfim, contra as exclusões, em muitos aspectos, não é? Sempre eu acreditei que talvez os museus, os processos museológicos, têm uma potencialidade de ir no caminho contrário, não é? Talvez porque trabalhem com a memória, mas mais do que isso, não é? Eu acho que nós fomos aprendendo nessas décadas que os museus podem trabalhar com a construção, com o diálogo em relação à consciência crítica, né? Consciência crítica da realidade, do entorno, do passado, revisões. Então, eu acho que os processos museológicos têm essa potencialidade, independentemente se eles são mais ou menos tradicionais, se eles surgiram há 100 anos, 200 anos, ou surgiram agora de operações comunitárias. Eu sempre acho que isso independe, na verdade, né? Agora, mais do que isso, então, pensando na formação em museologia, eu acho que a gente, eu venho pensando isso há um certo tempo, acho que a resiliência é que tem que ser o nosso método. Então, um método tanto de formação profissional, um método de cotidiano no museu, e resiliência, eu acho que não é nada dado, não é? É algo que nós também vamos aprendendo, dependendo das circunstâncias, como nós podemos exercitar essa resiliência.
às vezes pode ser, pegando, né, a esfera dos museus, às vezes pode ser um novo olhar para as reservas técnicas, um novo olhar para os acervos que foram ali reunidos dentro de outros parâmetros. Né? Pode ser um novo olhar para realmente quem é a nossa comunidade do entorno. Né? Enfim, eu acho que tem muitas maneiras, e me parece que isso, a resiliência poderia levar, né, uma vez pensada como método, poderia levar a uma construção de profissionais, uma construção não, uma formação, melhor falando, de profissionais mais abertos, que acho que nós já estamos nesse caminho, não é? A essas diferenças, a entender melhor o que é construir a consciência crítica, não é? Que no fundo é isso que nós fazemos com as nossas equipes, com os nossos colegas, é isso que nós fazemos ou com as comunidades com as quais trabalhamos. Então, eu penso muito assim, na resistência como função de museus já há muito tempo, eu penso isso de diferentes pontos, e acho que eu passei a incluir, a refletir e a ver como poderia ser a resiliência como método. Método de ensino da museologia, método como prática de museu no cotidiano, e agora, não é, na nossa circunstância aqui no Brasil, pelo menos no Brasil, quer dizer, me parece que é o método de cidadania, não é? Parece que nós estamos sendo completamente enclausurados, não é? Mas nós temos que sair dessa. Então, acho que me parece que a resiliência, nós temos que entender exatamente quais são esses caminhos, né? Pensando um caso mais específico de que nós estamos vivendo. E a pandemia, numa escala mundial, ela jogou essa necessidade para nós, não é? Quer dizer, então eu acho que nós, essa história que eu brinco, que todo mundo está se reinventando, eu acho que é um reinventando, entendendo o que pode ser a resiliência, como nós podemos melhorar como pessoas, como cidadãos, os nossos grupos, e enfim, quem é professor junto aos nossos alunos, e vice-versa, né, os alunos junto aos professores. Então, eu queria pontuar essas questões. Bom, eu, antes de mais, boa tarde a todos. Quer dizer, alguns conheço, outros não. Mário, Cristina, que está aí tão longe. Outros não tenho o prazer de conhecer pessoalmente, mas muito boa tarde a todos. É isso mesmo, eu tenho andado a saltar e tenho andado nestes últimos anos, sobretudo mais pelo turismo, porque estou numa escola de turismo há 20 anos e, portanto, é normal. Eu gostei muito daquilo que ouvi. Eu tenho uma opinião para mim que é o seguinte, quer dizer, eu acho que os museus valem a pena quando eles estimulam, apoiam, organizam as lutas sociais, e sobretudo através do papel que podem ter ao nível da inovação social, portanto, ou seja, de novas formas de organização que nos podem conduzir, ou conduzem, ou podem conduzir a um futuro mais justo e mais harmonioso, etc. E aí acho que, efetivamente, os museus têm um papel bastante importante. Porquê? Porque acho que os museus podem ser aquilo que nós, digamos, quase uma charneira do tempo, se quiseres. Tradicionalmente, os museus, no fundo, estavam sempre, traziam-nos o passado, ou seja, davam-nos um olhar retrospectivo. E eu acho que isso é importante, quer dizer, é importante nós percebermos como é que chegámos ao momento atual, o que é que fomos, no fundo dar-nos o contexto da realidade e do presente atual. Nós sabemos como é que cá chegámos, isso é importante porque podemos tirar lições daí, podemos ver aquilo que correu bem e tentar adaptar ao futuro, e podemos, mas sobretudo podemos evitar erros e coisas que fizemos. E, portanto, quer dizer, esta dimensão retrospectiva, se vocês quiserem, era a dimensão tradicional dos museus, muito ligada à memória, àquilo que as pessoas chamam de memória. Portanto, a memória, no fundo, é saber exatamente como é que chegamos ao momento atual. O que, digamos, a nova museologia nos trouxe
foi uma outra dimensão, ou seja, foi juntar esta flecha do tempo, que é a flecha do passado para o presente, uma outra flecha, que é a flecha do futuro para o presente também. Ou seja, o Evan de Museologia trouxe-nos uma outra dimensão analítica, que é, já agora não é só retrospectiva, mas é também prospectiva, isto é, não é só o que é que nós, como é que nós chegámos aqui, é uma outra pergunta que a junta a esta, que é o que é que nós, onde é que nós queremos chegar e como é que nós podemos lá chegar, ou seja, esta dimensão, se vocês quiserem, de juntar, por assim dizer, a utopia neste sentido do futuro que nós queremos construir, a visão que nós temos do nosso futuro, juntar esta utopia à memória. E de facto, os museus têm, quando este enlace entre passado e presente é junto a uma outra dimensão, que é a dimensão do futuro e presente, ou seja, quando a flecha do tempo é virada e não está só do passado para o presente, mas também do futuro para o presente, eu acho que os museus ganham a sua plenitude e ganham a sua justificação social e ganham, no fundo, e justificam todo o investimento que é feito nele. Porque aí nós temos, efetivamente, através dos museus e da museologia, nós temos tudo aquilo que nos permite tomar as decisões e tomar as opções, se quisermos, mais corretas. Sabemos de onde é que viemos e onde é que chegamos, e mais do que isso, sabemos para onde é que queremos ir e o que é que podemos fazer para lá chegar. E esta dimensão, esta segunda dimensão, de facto ela entra, quanto a mim, mas isso é a minha opinião pessoal, ela entra pelas mãos da nova museologia, ou da museologia social, como quiserem chamar, e que vem, efetivamente, é um passo em frente, se quiserem, é uma mudança qualitativa na museologia tradicional, que tem somente esta dimensão retrospectiva, que digo que também é importante, não, isso não está fora de questão. Portanto, neste aspecto, eu, portanto, mais uma vez, acho que faz todo o sentido a museologia, faz todo o sentido os estudos sociais, e tenho muita pena que isso esteja a acontecer no Brasil. Cá também aconteceu, enfim, se calhar menos, mas também aconteceu, digamos, a prevalência cada vez maior das chamadas ciências exatas ou aplicadas e a secundarização das chamadas ciências humanas. Finalmente, a questão da democratização. A questão da democratização é uma questão muito... Eu acho que tem a ver com a questão do poder em geral. E a democratização nos museus passa exatamente pela mesma problemática do que passa a democratização nas universidades, do que passa a democratização nas instituições, nas empresas, etc. Porquê? Porque está ligada à questão do exercício do poder. E o exercício do poder, quando o exercício do poder é desigual, é evidente que a palavra que cada um tem pesa de forma diferente. Em alguns casos, as pessoas não têm a palavra nenhuma, portanto isso é uma ditadura e não podem falar, etc. Noutros casos, podem falar, mas aquilo que dizem não serve para nada. Não serve para nada porquê? Porque falam baixinho e há quem fale com voz grossa e para uma assembleia maior. E aí eu vou tentar pegar a partir do ponto da professora Cristina, né, quando ela fala dessa formação e da resistência. E aí, com o nosso exemplo aqui da UFBA, do curso de Museologia, que já estamos fazendo 50 anos, né? Não sei se fizemos, que mês foi, porque nós começamos a primeira turma em 1970, mas ele foi pensado em 69. Então, que nós nascemos na resistência e continuamos na resiliência. Eu acho que essa resiliência, professora Cristina, também, eu acho que ela reverbera nos museus das nossas universidades. Eu faço a tua ligação. Principalmente nos museus, nos nossos museus universitários, não digo nos museus de ciência, porque esses museus de ciência, nas universidades, eles sempre tiveram um olhar mais atento, mais atencioso dos gestores
dessas universidades, né? Então, eu acho que, pegando um exemplo do nosso curso aqui da UFBA, nós trabalhamos muito nessa perspectiva da resiliência e junto com isso, a resistência, que eu acho que não dá para separar, voltando à formação e até um pouco do que o professor falou, dessa necessidade do professor Fernando João, né, pontuou aí muitas questões, mas aí eu vou tentar ser objetiva, é que a formação dos nossos alunos, dos nossos estudantes, essa formação do futuro profissional pós-pandemia, eu acho que nós já andamos, trilhamos um caminho que é da formação dessa consciência crítica. E aí eu vou pegar muito o exemplo nosso aqui, né? Então, assim, aqui da Bahia. Então, a gente tem esse histórico de trabalhar para promover e a construção dessa consciência crítica dos nossos alunos, isso nos alimentando da nossa própria consciência crítica, que às vezes a gente termina ao fim e ao cabo, às vezes a gente se perde com alguns paradigmas, às vezes a gente fica seduzidos por alguns paradigmas, e aí às vezes a gente esquece a realidade. Então, no caso aqui, eu acho que a gente continua nisso, e uma das coisas, assim, em termos práticos, técnicos, eu acho que é uma formação direcionada também para as questões das tecnologias, né? Então, agora, nós estamos vendo, nesses poucos meses, que estamos 2 meses, como estamos despreparados, eu digo isso como professor, e não só uma professora de 64 anos, mas eu vejo gente que novinha que também tem dificuldades com as tecnologias. Então, capaz de dar uma formação, né, promover uma formação nesse sentido, para que esse aluno seja capaz disso, utilizando, né, essa consciência crítica, para lá na frente, quando estiverem atuando nos museus, né, nas frentes dos museus ou nos processos museológicos dentro e fora de museus, pensar em possibilidades, né, de traçar estratégias para que os programas e projetos, como eu disse na minha primeira fala, elas não tenham uma dicotomia. Então, se eu vou falar, por exemplo, aí eu vou trazer um exemplo que para alguns talvez vejam como muito batido, que é o genocídio dos jovens negros, da juventude negra, né? As queimadas na floresta. Todas essas questões de violência contra as mulheres, contra a LGBTfobia. Então, todas essas violências geradas contra esses grupos considerados minorias. Aí, pegando a parte dos povos indígenas e das populações negras, pensar como que essas estratégias... Eu posso traçar estratégias, sou capaz de traçar estratégias, mesmo no museu que seja jurisdicionado a uma estrutura hierárquica, verticalizada, assim, que sempre dita as normas, mas que eu seja capaz não de driblar, eu não gosto dessa palavra, mas de eu ter uma flexibilidade, uma atenção para como fazer para que a chave consiga ser virada, para que essas minhas estratégias atendam a essas populações, mas que o que eu vou proporcionar, o que eu vou trabalhar com essas populações, que não é para essas populações, atinja ou contemplem também aquelas pessoas, aqueles grupos que estão na sua zona de conforto. Porque eu estou chamando a atenção para isso. Porque, assim, na minha área de atuação, continuamos na nossa academia a tratarmos das questões de LGBT, a questão racial, a questão dos grupos indígenas,
as várias questões, né? Se a gente não, seria um seminário só para pontuar tudo isso. Mas quando a gente pensa a universidade, né? Os prof, nós, formadores de profissionais, como nós estamos atuando, né? Eu acho que uma coisa que a gente precisa, e eu estou chamando a atenção para mim, para o meu fazer, eu, Graça Teixeira, é que a gente tem que se colocar nesse lugar de privilégio, com, trabalhar como um ato político em direção da montagem, de traçar essas estratégias com esses grupos. Porque se eu não me coloco no lugar de privilégio, no meu caso, uma mulher branca da academia, né, que estou aqui como uma pessoa que produz conhecimento, eu vou continuar corresponsável de todas essas pandemias micros, né, que não são micros, aqui milhões de aspas, né? O genocídio da juventude negra, do povo negro, não é micro, nunca foi micro, muito longe de ser. Então, para pensar de que forma a gente vai atuar nessas formações, primeiro se olhando e olhar do lugar que você atua, né? A importância, o seu compromisso como agente social, como trabalhador social e principalmente como agente político. Eu não sei se é uma fala meio militante, mas assim, assumo e aí eu passo a bola e depois a gente volta. Não sei o que é que vocês pensam disso. Queria aproveitar e pegar, fazer a ponte aí. Posso, Bruno? Vai lá. Com a professora Graça. É, que eu ia começar a falar justamente sobre isso, assim, né, sobre o reconhecimento da nossa posição, né, e aí eu não vou mergulhar agora na questão do privilégio, quando a gente for enfrentar diretamente o tema da pandemia, eu retomo, mas é o final da fala da professora Graça, que vai ser o início da minha, por isso que eu pedi para falar agora, que é justamente o reconhecimento de uma posição de militante, uma militância intelectual, ou de um intelectual militante, e talvez essa ordem da adjetivação altere o produto, né, de algum modo, embora deságue no mesmo, na mesma foz. É, mas retomando a provocação da professora Judite sobre os processos museológicos nesse contexto, eu acho que a gente tem algumas coisas para pensar. Né? Eu comecei falando sobre as mudanças paradigmáticas, e uma, se a gente quiser fazer aquela... bem didático, eu costumo falar com os meus alunos, né, aquelas velhas transformações, né, daquela triangulação, né, que é clássica já para a gente da museologia, de objeto, edifício e público, para patrimônio, comunidades e territórios. Eu, nos últimos tempos, eu já tenho questionado isso em alguns trabalhos que eu tenho produzido, acho que esses tempos agora da pandemia, acho que eles acirraram mais essa percepção. A gente também tem que começar a pensar em problemas, problemáticas, né, enquanto acervo de possibilidades, enfim. Pensar em desterritorializações, eu acho que o que está acontecendo aqui é prova disso. Né, e também pensar em grupos de interesse ou grupos sociais. Eu acho que essa é uma temática muito interessante, porque aí a gente vai desembocar em uma necessidade de uma criatividade e de uma necessidade de reinvenção dos nossos próprios processos. Aí eu estou falando em destombamento, desmusealização, em descoleção, em desterritorialização e as suas consequentes reinvenções e reformulações. Estou falando em dobras, reentrâncias, platôs, né, fluxos, que nos exigem repensar uma coisa, uma frase, um posicionamento da professora Cristina Bruno, já tem trabalhado na sua obra, acho que é muito interessante, ela vai intitular de Caminhos do Enquadramento, Tratamento e Extroversão das Heranças. Né? Eu acho que é isso, assim, nós temos novos desafios de enquadramento, de tratamento e de extroversão das heranças. Por que eu falo isso? Né? A gente pode pensar isso na esfera do micropoder, vou falar aqui da Universidade de Brasília, né? A questão do micro. A gente, no meio da pandemia, nós conseguimos mobilizar e aprovar as cotas para todos os cursos de pós-graduação da UNB, para quilombolas, para negros e para indígenas. E mais, sendo que todas as bolsas da pós-graduação, prioritariamente, serão para os cotistas. E o curso de museologia, especificamente, conseguiu abrir vagas específicas no vestibular indígena, para indígenas
futuros indígenas museólogos. Quatro, né? Quatro vagas, que é um, assim, né? Num contexto de 30, vocês devem imaginar a luta que foi para conseguir quatro, não é pouco, né? Vagas específicas. Então, assim, num contexto micro, a gente pode pensar, né? Mas num contexto mais macro, para finalizar, com relação a essa questão do tratamento da e extroversão das memórias, acho que a gente tem que pensar algumas questões que me incomodam, né? Eu ouço, assim, a voz corrente até de colegas, nesse contexto especificamente. Os museus estão fechados. Aí eu me pergunto, de que museus nós estamos falando? Todos os museus estão fechados? Ou é essa tipologia hegemônica de museu, essa leitura, essa imagem hegemônica de museu, que estão fechados? Eu penso assim, muitos dos museus de comunidade, eles não estão fechados. As comunidades estão isoladas nos próprios museus, e os processos museológicos para essas comunidades continuam ativamente, inclusive são muitos esses processos que estão dando a esperança, fortalecimento, a resistência para essas comunidades, né? Fico pensando muito isso, assim, fique em casa, assim, as pessoas em situação de rua, né? Então, assim, são questões de desconstrução que eu tenho pensado, e aí quando a gente fala, só para finalizar, em extroversão, tratamento das memórias ou das heranças, eu fiquei pensando assim, qual seria o nosso papel agora, nesse momento que a gente está vivenciando, da museologia. E aí, eu dialogo muito com os autores que vão falar da questão da memória, principalmente da memória traumática, da importância de narrar o trauma. Né? Assim, eu fico vendo muito, assim, muitas de nós, o público em geral, tem preocupado em criar espaços ou memoriais virtuais ou presenciais de vivenciar o luto não vivido, de enfrentar, de desabafar, de resistir, de compartilhar, de criar mecanismos de extroversão. E aí eu fiquei pensando muito assim, como a gente vai enfrentar nesse momento, como é que a museologia, qual é o papel da museologia nesse momento para enfrentar a crise do testemunho? A incapacidade de testemunhar, a incapacidade de se imaginar, a necessidade do testemunho como forma de sobrevivência, né? Ou que alguns autores desse campo das memórias traumas, né, vão chamar de o trauma, né, como forma de sobrevivência da própria narração, né? Para que não se repita, para que eu supere, para que eu resista. Eu tenho pensado muito nesse momento o papel da museologia, né? E dos próprios museus. E uma questão para pensar, assim, de que museus que nós estamos falando, é só isso. Eu queria também comentar um pouquinho algumas das... Foram muitos pontos levantados, eu ainda fiquei pensando muito na pergunta inicial da Judite, né, sobre como ser democrático e inclusivo numa sociedade, num mundo em que a democracia está em crise e nós vemos cada vez mais a crescente desigualdade. Eu acho que essa pergunta, para mim, ainda ficou ecoando e ficou ecoando nas falas de vocês, incluindo o Fernando também, que falou antes, eu acho que não está mais online. Eu queria retomar um ponto que o Mário Moutinho levantou sobre museologias da resistência e depois, acho que gosto muito da ideia que a professora Cristina levanta de pensar a resiliência como uma metodologia da museologia dos museus, porque particularmente é algo que na prática a gente vivencia e necessita de ter esse método por uma questão de sobrevivência. E aí quando eu penso, obviamente, muitos de vocês falaram sobre esse caráter da resistência antes mesmo de pensar em resiliência, eu penso que concordo, obviamente, que o museu é e deve ser um lugar de resistência, seja lá o museu que for, mas, ao mesmo tempo, penso que a gente está num momento em que resistir requer negociar a sobrevivência material dos museus, né? Seja lá o museu que for, mais uma vez. E nesse sentido, olhando para o caso brasileiro, né, que é absolutamente crítico em relação à sobrevivência dos museus nesse momento, eu não tenho respostas, né, eu já vi que alguém levantou perguntas sobre o que serão os museus no pós-pandemia, eu acho muito difícil fazer essa futurologia e buscar respostas agora, mas no pandemia, né, durante a pandemia, a gente pode dizer que o museu precisa negociar a sua existência nesse momento. E aí nós estamos vendo diferentes formas de resistir, porque eu acho que resistir e ter os meios para resistir também requer investimento, requer tempo, requer pessoal, requer disponibilidades, requer recurso,
né? Retomando aí uma questão que o professor Fernando levantou anteriormente, porque ele traz uma realidade de Portugal que eu particularmente acho que, para a gente aqui no Brasil, é muito estranha quando se pensa em museus que recebem investimentos da sociedade civil. Essa não é a nossa realidade, os nossos museus, nós não temos uma tradição de investimentos privados nos museus, né? Em geral, a grande maioria dos nossos museus, tanto tradicionais como comunitários, sem ver aí nenhuma oposição entre esses modelos, eles dependem de investimento público, eles dependem do mínimo de condições dos estados para existirem. Então, eu acho que a desigualdade que a gente vê na nossa sociedade, ela também é uma desigualdade museal, né? A gente vê no campo dos museus diferentes formas de resistir e algumas dificuldades que também são diferentes e que estão distribuídas de maneira desigual entre as instituições. Hoje, a gente está num contexto no Brasil em que os grandes museus tradicionais têm dificuldade de ser democráticos e de resistirem, né, no mundo pandêmico. Né? Vide a ameaça à democracia, que foi a notícia que nós tivemos recentemente da suspensão dos editais de seleção de diretores dos museus do IBRAM. E aí a gente está falando de uma briga por democracia, por museus federais. Né? Eu não acho, e aí eu tenho muita preocupação quando a gente idealiza que a existência virtual dos museus ela é uma forma de ser acessível e ela resolve os nossos problemas em termos de democratização nesse momento. Eu acho muito perigoso a gente invocar isso, porque a gente está ignorando justamente a sobrevivência material desses museus. E a grande parte desses museus, aí me referindo especificamente aos museus nacionais, eles possuem acervos que são patrimônios nacionais e que devem ser mantidos pelo Estado. Né? Não existe outra possibilidade desses acervos existirem que não seja por manutenção do Estado. Né? O investimento privado não vai resolver a preservação dos museus do nosso patrimônio. Por outro lado, eu vejo também a realidade de um outro ponto de vista, que é do ponto de vista dos museus comunitários, experimentais, sociais, como a gente quiser chamar, em que a gente tem um outro tipo de precarização e de vulnerabilidade. Né? Também são museus que nós sempre, acho que todos nós aqui concordamos que são museus de resistência, museus que já nascem como uma forma expressiva de resistência, seja porque são conduzidos por minorias, seja porque estão lutando contra as próprias lógicas de opressão que existem dentro do nosso Estado, do nosso sistema, mas que nesse momento, ainda que a gente veja uma série de iniciativas que são fundamentais e que estão sendo muito importantes por parte desses museus, como o Clóvis evocou, eu vejo também que esses museus eles sofrem outros tipos de precarização e de ameaças que a gente precisa reconhecer, porque também precisa de recursos para ser museu comunitário. Né? Eu, por exemplo, além de atuar na universidade, atuo de 2 anos para cá junto a uma ONG no Rio de Janeiro, que é uma ONG de direitos humanos, o Grupo Arco-Íris, em que nós desenvolvemos, desde 2018, um centro de documentação, memória e formação LGBTI. E nesse momento, né, obviamente que esse trabalho ele foi sendo desenvolvido como um projeto de extensão, mas com apoio da comunidade que já atuava nessa ONG, e nesse momento, obviamente, quem está podendo fazer trabalho para esse museu, para esse centro de documentação, somos nós da universidade, porque os membros da comunidade estão correndo atrás para conseguir cesta básica, para alimentar populações de rua, para alimentar pessoas trans que viviam do trabalho da profissão, que eram profissionais de sexo, né, para alimentar pessoas que absolutamente não têm as condições básicas. Então, o museu, obviamente, nesse momento, não é uma prioridade para essas pessoas. Né? Nós, na universidade, ainda temos o privilégio de resistir, né, de fazer esse projeto resistir, mas obviamente que quem está lá na base, na linha de frente, não tem. Então, ao mesmo tempo, eu também vejo, né, pensando outro exemplo aí, museus sociais, museus de favela, em que muitas das lideranças comunitárias tiveram que virar entregadores de delivery nesse momento de pandemia para poder sobreviver e para poder sustentar as suas famílias. Então, eu acho que a gente tem que ter muito cuidado, particularmente esse é um cuidado que eu tenho tomado, embora a gente veja muitas iniciativas interessantes, não dá para romantizar a existência dos museus num contexto pandêmico e sem investimento. Pelo menos essa é a realidade do Brasil e em que a gente vê o quanto que essas desigualdades abrem feridas e produzem uma marginalização que já existia no campo e que eu acho que esse é o momento, né, como alguém já falou, da gente olhar criticamente para essas feridas e ver como é que a gente pode, do ponto de vista de entender os processos museológicos, né, muito para além de pensar modelos específicos de museu, mas pensando nos processos museológicos de forma ampla, como é que nós podemos, tanto na formação como na reflexão
epistêmica, como o Clóvis bem colocou, ou como na nossa militância política, né? Porque eu acho que como professores, como a professora Graça colocou, nós temos uma obrigação de militância, porque ser militante nesse momento também é um privilégio, né? Não é todo mundo que pode ser. Então, acho que a gente tem esse papel, realmente, e esse papel, para nós os exercermos, também precisamos de recursos nesse mundo neoliberal em que os museus lutam para sobreviver. Para além disso, Bruno, e eu vou na direção do seu raciocínio, é de que agora na pandemia, aqui no Brasil, a gente realiza, como diz a juventude, vê de perto que muitas pessoas, são milhares de pessoas, não têm, para além do analfabetismo virtual, digamos assim, que eu não sei se é essa expressão que se fala, não tem acesso nem aos recursos, os recursos materiais para a internet. Por exemplo, na Universidade Federal da Bahia, pelo menos 40% dos estudantes não têm condições de acessar o que a gente manda, a gente até tentou, porque eles só acessam a internet nos campus da universidade. Então, às vezes tem um aparelho de celular precário e na maioria das vezes não tem a rede em casa. Então imagine como é que essa virtualidade, esse mundo, essas ações virtuais vão chegar. E se chegar, qual é a linguagem que vai ser? Né? Então, a gente vê, são várias ações fantásticas, a gente está vendo a Pinacoteca, a gente está vendo o MIS, várias ações que são maravilhosas, mas essas ações não chegam a todos os lugares. Só se a gente conseguisse fazer como os espaços de turismo, postos avançados, mas isso demanda tempo e, como bem disse você e todo o grupo, precisa de recursos. Então, não é só da vontade. Né? Então, só para complementar. Obrigada. Bom, eu acho que nós, assim, particularmente, eu acho que nós ainda estamos aprendendo a conviver, né, com a pandemia, não é? Nós não sabemos ainda. E vejo três, então, muito menos ainda pós-pandemia, não é? Mas acho que vai ser um processo longo. A única aproximação, com certeza, que eu penso é que vai ser um processo muito longo, um processo de grandes transformações, necessariamente em função de tudo que nós estamos passando. Eu vejo três frentes de atuação que eu já tenho visto, assim, passada aqui no Brasil as primeiras semanas de impacto, não é? Acho que essa utilização realmente das ferramentas disponíveis, então, apesar, eu concordo com a Graça, quer dizer que isso realmente não atinge em grande parte, mas acho que isso fez com que os museus também se repensassem, se reorganizassem, pensassem novos formatos de produtos, tentassem interagir com outros grupos. Então, eu acho que essa é uma frente, não é? A outra frente, sempre espelhando o caso do Brasil, não é? Nós não podemos imaginar que, apesar da tragédia da pandemia, outras tragédias não estejam ocorrendo, não é? Como acho que são as redes de solidariedade. Eu acho que daí é algo que cada um de nós pode fazer, e eu acho que as ações museológicas podem incentivar também essas ações de solidariedade a partir das suas ações e uso de redes, de tecnologia, desses formatos. Elas podem também, não é, incentivar essa solidariedade que é necessária para a sobrevivência, na verdade, não é, dos grupos que estão à nossa volta. E no nosso caso também, nós temos que ficar completamente atentos, como acho que nessas duas últimas semanas ficamos, não é? As redes, os grupos, para uma mobilização em função do desmonte que nós estamos convivendo, presenciando, e nós temos que interagir com isso de alguma forma, não é? O desmonte, enfim, da ciência, da universidade, dos museus, da escola, do professor, da medicina, enfim. Então, eu vejo atualmente, assim, embora ainda eu ache dentro de muitas incertezas, mas eu vejo esses três caminhos. E eu tenho observado que os museus estão agindo nesses três caminhos, apesar de todas as nossas dificuldades, e daí não importa, eu vejo ações dos mais variados tipos de museus e regiões do país. Em relação a isso, acho que tem umas questões só para complementar mesmo.
para além de entrar em questões mais conceituais, que eu gosto muito, de rede, sistema, rizoma, eu não vou entrar, né? Não é bem o caso agora, mas acho que vale a pena pensar, né? Eu entendo, são questões que a gente pensa assim, a todo momento, devido à premência, à urgência do que a gente está vivenciando, mas assim, eu, guardadas as singularidades, que são muitas, tá? Mas só a título de provocação para todos nós, eu estou fazendo essa provocação principalmente para eu ouvir, como diz a professora Graça Teixeira, né? Falando para eu ouvir, a importância de agir em redes seria, guardadas todas as devidas proporções, a mesma importância de viver em rede, de se articular em redes, com as pandemias que a gente vive atravessando ao longo dos séculos, mas que, de uma forma diferente essa, ela atravessou todos nós, né? Guardados todos os privilégios que nós também sabemos, as gradações, também a gente pode falar mais à frente sobre isso. Mas o que eu quero dizer? Três questões. Primeiro, a gente pensar nas redes que os museus já estabelecem ao longo do tempo, com as outras instituições, com as comunidades, com outras instituições, para além dos próprios museus. Né? Porque senão a gente fica muito com as redes de museus, né? Interna, no nosso mundinho. E aí as que estão mais estabelecidas são as redes de museologia social, dos museus universitários. Né? Mas assim, eu estou pensando nas redes para além dessa ideia de rede entre museus. Né? Mas eu estou pensando em outro, um conceito de rede de solidariedade mais ampliado, né? Para a gente tentar enfrentar essa cidadania precária que a gente tem vivenciado, principalmente no sul global. Então, acho que a primeira é pensar rede, para além dessa leitura interna de rede, entender outras possibilidades de articulação em rede, museus com outros tipos de instituições e outras práticas, eu acho que vale a pena pensar. E aí, por que eu estou falando isso, né? Porque outras pandemias, e aí eu não estou nem, concordo plenamente com o que a professora Cristina acaba de dizer, porque em que medida a gente também lutar para manter as redes científicas, as redes democráticas, são formas também dos próprios museus sobreviverem e continuarem sobrevivendo, né? Porque muitos de nós, como o professor Bruno já falou anteriormente, nós temos a possibilidade, o privilégio de a gente na universidade ainda, não sabemos até quando, continuar mobilizando, interagindo, né? Mas assim, se isso cai, se a gente também é impedido dessas nossas outras redes, em que medida também enfraquece essas redes museais, vamos falar assim, né? Mas aí o que me chama muita atenção é, e o que fazermos agora no mundo em Covid? O que a gente, talvez, viu, uma provocação, o que a gente não fez nas outras epidemias, como o Zika vírus no Nordeste, né? com as crianças com hidrocefalia, porque não estava próximo a gente. Quando as mulheres, mães, deixaram os seus afazeres para serem cuidadoras dos filhos. Né? Já tem uma série de trabalhos no campo da antropologia, né? Já tem uma professora, colega nossa aqui da Universidade de Brasília, a professora Débora Diniz, um trabalho sobre a pandemia do Zika vírus, inclusive ela teve que sair do Brasil, por perseguições, justamente por defender essas mulheres, essas mães, essas crianças. Então, assim, a gente já vem de uma série de epidemias, de pandemias, né? E que são negligenciadas, são silenciadas por nós. Eu acho que já existem redes de solidariedade, já existem redes que os museus articulam, mas elas não chegaram até nós. Então, estou fazendo uma meia-culpa. O que o campo da museologia, o que nós, professores de museologia, fizemos com isso? Porque parece que, no primeiro momento, essas outras pandemias, essas epidemias, não nos dizem respeito. Né? Aí eu lembro lá do João Quinardi, lá com o Museu do Rato, décadas atrás, né? Acho que é isso, utilizar esses momentos de, que alguns antropólogos vão chamar de eventos críticos, para repensar também o nosso papel. É óbvio que, nesse caso, eu não estou comparando pandemia, tá? A gente também não compara opressão, né? Tem opressão, né? Nos marcadores, estou falando no caso dos marcadores sociais de diferença. Mas eu acho que vale a pena a gente pensar, né? A importância de estabelecermos em rede, nessa pandemia, é a mesma importância que de estabelecer em rede em outras pandemias que existiram e que existirão. É nesse sentido a provocação. Ô, Clóvis, licença. Por isso que eu comecei a minha fala dizendo que pandemias sempre existiram, né? E, assim, para os povos indígenas, desde o primeiro contato. Para as populações negras, bem antes da travessia do Atlântico. Então, o que foram as tumbas, né? Nos navios. Então, quantas pandemias, e ao longo desse tempo, quantas pandemias essas populações vivenciam, né? Como a gente vê o dia a dia
dos pelo menos 30 mil mortos pela polícia, né? Então, assim, pela mão armada do Estado. Então, deixa de ser uma pandemia. Então, agora eu concordo, porque nos atravessa, porque chegou perto da gente. O colega do lado teve Covid. Né? Então, e aí pensando já numa parte, não estou minimizando nem despotencializando a solidariedade de jeito nenhum. Porque, como eu digo, se você chegar com um prato de comida para um morador em situação de rua, ele não vai querer saber se você está dando aquele prato porque você tem culpa ou porque você está querendo ser bonzinho, vai ganhar não sei quantos likes no YouTube ou sei lá, no Instagram. Não é isso, ele precisa daquilo. Então, a gente considera isso. Só para eu não esquecer, nesse momento de pandemia, uma das coisas, a resistência, né? Tão falada, e a resiliência, tão falada aí pela professora Cristina, e a resistência mesmo, que a gente tem uma trajetória de resistência, gente. A nossa profissão é uma profissão que ela, na carne, é resistência. Então, é o congresso da UFBA, porque eu acho que a nossa universidade é uma universidade, assim, claro que eu estou puxando todas as brasas para a nossa sardinha, que tem dado um grande exemplo, não estou aqui tirando os exemplos dos outros, mas assim, nosso congresso UFBA, que começa amanhã, hoje ainda se pode se inscrever, ontem chegou a 15.560 inscritos. Então, vão ter mesas, conferências e palestras em plena pandemia. E é um congresso virtual. Então, veja que fantástico. Né? Então, e o recurso é um celularzinho na horizontal e ponto. Maravilhoso. É isso. Só para dizer, quem quiser se inscrever, participe, por favor. Estamos lá. Só pegando o gancho nas duas falas anteriores, eu plenamente concordo que eu acho que a gente precisa ter um olhar para as temáticas, né, que os museus e a museologia trabalham como campo de reflexão. E aí eu vou tentar relacionar as duas perguntas. Se por um lado a gente tem que repensar as temáticas, eu acho que, na verdade, para quem trabalha com minorias e para quem trabalha com direitos humanos na museologia, e a gente já vem fazendo isso há bastante tempo, né? Eu sei que esse é o caso de vários de nós aqui, é sempre uma luta justificar os projetos, e talvez agora, mais do que nunca, né? Ou talvez, a gente não sabe, podemos inclusive usar essa experiência como um laboratório para dizer, para reafirmar a necessidade de se pensar temáticas marginais, liminares, né, minoritárias. Mas eu queria também chamar a atenção, para além das temáticas, que eu concordo plenamente, mas também para uma mudança de metodologia, para uma reflexão sobre metodologia, que eu acho que a Judite começou falando sobre processos, né, e eu queria retomar esse ponto, porque quando a gente vê a maneira como a pandemia atinge os museus, e eu acho que a gente já está, assim diante de uma crise, concordo plenamente com o Mário que a crise deve se agravar, mas a gente aqui já vivencia uma crise econômica, inclusive no campo dos museus. Quando a gente vê museus demitindo, por exemplo, profissionais dos setores educativos e de recepção de visitantes, né, pessoas que trabalham diretamente com a comunicação aos públicos, isso é um sintoma claro de que há um mau entendimento dos processos museais, né? Eu trabalho dentro de uma perspectiva que, a partir de um conceito que é um conceito formulado, acho que inicialmente pela professora Cristina Bruno, da cadeia operatória da musealização, né, ou da cadeia museológica, no sentido mais geral que eu costumo chamar, e que a gente discute tanto isso na academia, mas a conclusão que eu cheguei, olhando para como esses museus estão demitindo os seus funcionários agora, é que essa discussão acadêmica ela não chegou nas instituições e não passa pela cabeça dos gestores, né? Porque se você entende que só precisa do profissional da educação, e aqui eu estou dando só um exemplo pontual, eu poderia dar outros, né? Mas se os museus entendem que a educação ela só está ligada ao público físico, né? E que a educação ela é um ponto final e ela não tem que ser uma atitude constante, um processo constante no museu,
há um mau entendimento de uma questão teórica, que a gente discute na academia e que agora estamos nos dando conta de que não está sendo colocada nos museus. Então, eu acho que a mudança metodológica, ela deve ocorrer e a gente precisa fazer essa crítica a como aquilo que a gente teoriza chega nas instituições. Isso, para mim, tem tudo a ver. Eu vi um comentário que a Vânia deixou sobre a discussão entre museus e capitalismo. Eu fiz uma pergunta no início sobre como é que os museus se colocam no mercado cultural global. Eu acho que eu queria voltar a esse ponto, porque isso tem tudo a ver com capitalismo e com relações de trabalho, né? Quando a gente fala na teoria da cadeia operatória da musealização, a gente está falando de capitalismo, a gente está falando da relação dos museus com o mercado de trabalho, o que também é uma coisa que se discute muito pouco na museologia e que eu espero que a partir dessa nossa experiência, dessa nossa vivência da crise pandêmica e depois da crise pós-pandêmica que ainda virá, que a gente possa introduzir essas discussões mais frequentemente nos nossos debates. Ah, então agora vou me despedir. Por favor, agradecer muitíssimo, por mais esse momento. Eu realmente continuo pensando que nós estamos num hiato das nossas vidas, que esse hiato nós vamos conseguir superar. Eu sempre, por uma questão minha particular, eu fujo dessa noção de tragédia para tudo, na minha vida, na vida de todos. Eu acho que esse ato, eu estou procurando me conhecer melhor e, sobretudo, conhecer melhor os outros, né? Enxergar melhor as necessidades, enxergar melhor a realidade, muito, inclusive, para além da museologia. Acho que a museologia tem um papel importante, né? E acho que não vai ser esse ato que vai nos impedir de continuar trilhando, né, o caminho da utopia. Porque acho que a museologia, ela abre um pouco essa perspectiva de vida, não é? Os processos museológicos. Então, eu acho que não será esse ato que vai travar, não é? Por completo. Vai ficar mais difícil, mas eu acho que nós vamos continuar perseguindo a utopia. Então, obrigada de estar com vocês. Fiquem bem, fiquem em casa. Obrigada. Bom, vai, Bruno. Eu vou falar por último, por mim, tanto faz. Tá, vai. Como a mais então, tá velha... Bom. Vou deixar a Graça por último. Para ela fechar junto com a Judite. Não, eu quero falar muito... Resposta, viu? Estou jogando para vocês. Realmente, a gente falou de muitos problemas, né, nesse encontro, mas eu acho que o encontro por si só já é uma coisa muito boa. Então, a gente tem realmente que terminar com a utopia e, como vocês bem disseram, e eu acho que a principal utopia aqui, para mim, é que a museologia, no meio dessa crise, que não é uma crise, como nós já falamos, só ligada à pandemia, mas é uma crise que a gente já vem vivendo em vários âmbitos da museologia, mas é que a gente possa, em meio a essa crise, encontrar caminhos de suplantar as divisões anteriormente expostas, né, as dificuldades de diálogo que muitas vezes a gente encontra no nosso campo, que é um campo tão rico, né, com tantas experiências que, ao meu ver, só somam umas às outras, né, as diferentes abordagens, as diferentes linhas de pensamento, só mostram que nós estamos num campo muito rico, né, como a gente pode ver nos eventos nacionais e internacionais, como às vezes as diferenças elas fazem a gente crescer. E nesse momento de solidariedade necessária, é fundamental reconhecer essa diversidade aqui mesmo, não só entre os nossos pensamentos que foram expostos, mas entre vários nomes que eu vi das pessoas que estavam online, quanta gente importante e com ideias interessantes que eu gostaria de ouvir em outras rodas de conversa. Então, eu queria deixar esse olhar otimista. Né? Primeiro, um otimismo, porque eu acho que a museologia, ela é, né, eu tenho dito isso em algumas falas, ela é uma ferramenta para a gente lidar com a perda, para a gente lidar com o luto, né? E para levar o luto à luta, né? Como se costuma dizer e como já foi falado aqui, a resistência. Então, a museologia, ela é uma ferramenta que pode ser colocada em uso, como já foi em outros momentos da história dos museus e da própria disciplina, museologia. E eu acho que agora, mais do que nunca, a gente vai ter que colocar isso em uso e a gente só consegue fazer isso juntos, né? Em redes de solidariedade, porque, afinal de contas, é por isso que nós estamos aqui. Então, eu queria agradecer muitíssimo a Judite por esse convite, que muito me honrou. Né, por todo o significado que tem estar com vocês e pela composição extremamente competente dessa mesa, por todos os que estão aí presentes, e realmente também aprendi muito e gostei muito de trocar algumas ideias
com vocês, a gente sabe que tudo muda, né? Cada hora a gente pensa coisas diferentes. Eu concordo plenamente com a Cristina, estamos num momento de autoconhecimento e de conhecimento dos nossos pares, né? De conhecimento do próprio campo da museologia. Então, foi um prazer imenso. Eu agora vou deixar, então, finalmente, a Graça falar por último. Obrigada, viu, Bruno, por esta consideração. Eu queria dizer que nesses tempos, né, que alguns chamam tempos de trevas, eu acho que uma das coisas que eu tenho tirado de positivo, e indo na direção da fala da Cristina também, ela não disse exatamente isso, mas assim, nessa busca de conhecer, né, de conhecer assim, e conhecer o outro para se aproximar do outro, porque até então a gente tinha muito distanciamento, a gente conhecia, mas não estava próximo, como é o caso das relações familiares, né? Então a gente tinha sempre o trabalho, tinha isso e aquilo que não nos permitia 24 horas juntos, né? Então, isso é uma coisa de aprendizado desse momento. A outra é que a gente continue cultivando o afeto, né? Então, eu tenho feito isso, não é fácil, é um exercício com os meus alunos, os alunos que fazem parte da minha turma, que muitas vezes não tem um celular, não tem a rede todo o tempo, então a gente tem tentado manter o diálogo e até para saber questões pessoais e tal. Então, isso tem sido muito importante também, principalmente para mim. Então, quando eu faço isso, eu estou me alimentando deste afeto. Então, está sendo extremamente positivo não deixar os meninos, principalmente quem ingressou agora, sem uma palavra, pelo menos para saber como é que está, né? Então, eu tive assim, momentos muito difíceis com dois alunos que, inclusive, assim, de passar mais de um dia sem tomar banho, já entrando na depressão, e aí vá tomar banho agora e ficar na vigilância para a pessoa acordar. Então, não precisa você também ter todas as ferramentas psicanalíticas nem holísticas, mas intui pelo coração, né? A outra coisa é esse entusiasmo que a gente der. Eu acho que é importante que a gente mantenha para a gente continuar trilhando esses caminhos que nós tomamos, né? Que às vezes não é um caminho só. Como, né, seguindo o Exu, a gente vai num caminho, mas a gente pega vários atalhos para facilitar esse caminho. Então, para mim, é importante. Eu acho que essa roda foi muito legal. No sentido do fortalecimento, de estreitar os laços. Foi o primeiro momento, gente, com vocês que eu considero assim as estrelas. Eu meditei tudo, assim, o primeiro momento que eu vim assim plena, confiante, de que eu, ai meu Deus, quando eu soube, Cristina Bruno, Clóvis, Bruno Brulon, eu digo, pronto, tô ferrada. O professor Mário Moutinho, me lasquei. Aí... Mas eu estava exatamente, eu acho que essa deu uma mudança assim, de saber que estamos juntos, né? Que estamos pela solidariedade, né? E isso não é uma coisa de um pensamento cristão desse banalizado, mas é uma coisa assim, de coração mesmo. Assim, agradeço demais a vocês e eu acho que a gente manter esse otimismo para nos mantermos na resiliência, mantermos transgredindo, apesar e a despeito de tudo, vamos transgredir, continuar subvertendo a ordem imposta. Obrigada, pedir a todos os orixás, né? Então, assim, a minha Nanã que está aqui, que nos proteja, né? A grande mestre, a Omolu, a Obaluaê, e o nosso Exu, Laroê, que ele nos indique todos os caminhos para a gente se comunicar melhor, comunicar com o outro, e principalmente com a gente, se fortalecendo. Gratidão, gratidão, gratidão.